sou inscrito no canal, sou 1 milhão. Sim, sou Silva, 1 milhão. Parabéns, ô meu irmão. Acho injusto o Kaido ter 1 bilhão de raps e a Big Mom, se teve 2 sagas, não tem nenhum. Pois é, também acho. Vamos trazer aqui pra gente, então. Sim, sou Silva. Mas aqui, vamos combinar. Sim, sou Silva e Lari, né? Todo mundo fala só do Silva, mas é Sim, sou Silva e Lari, o casal, né? O casal. Né? Vamos trazer aqui, então. Você deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho. E eu quero trazer, por quê? Porque tem... O machismo começa aí, vai querer é foda. O quê? O cara tinha um canal antes, porra. Primeiramente, Silva, que voz. Inclusive, você poderia tentar cantar na música Geek, porque, porra, sua voz tem que... Porra, alguma coisa de bom deve sair daí. Lari, a verdadeira dona do canal, com certeza. Porque tem o Chopper. Esse Chopper, eu já vi 1 ou 2 cortes dele no Ticoteco. E é muito maneiro, velho. Vamos lá. Onde você tá? Eu não faço ideia. Raina? I am Anya. Caralho. Aqui eu tenho poder. Olha aqui, ó. Caraca. Toma. Impossível. Tá tudo bem. Tá tudo bem. Morreu, mas passa bem. Caralho. Aterriza, filha da mãe. Caraca, tem alguém rindo com ronquinho. Tem alguém rindo, pô, faz risada de porquinho, é foda. Alguém fez o... Rapaz, não há nada mais genuíno do que a risada do porquinho, irmão. Tem uma amiga minha, inclusive minha madrinha, beijo, Kathleen, pra você. Ela tem essa risada de porquinho. E é um bagulho muito genuíno, cara. É muito genuíno. A pessoa que ri de porquinho, ela se entrega. Tá ligado? Então vamos nessa. Tem titã nesse mapa? Tem o Tony Belotto, Paulo Miklos, Branco Melo. vou pegar uma goiabinha. Eu comprei a goiaba. Excelente. Olha quem chegou. Oi, Silvo. Nossa, a primeira tá alta, né? Caraca. Meu Deus do céu, gente. Eita! Ô, o Beltzeira perguntou cadê a Rambobó. Rambobó? Não fala disso aqui, não. Ih, cuidado. Ih, carai, cuidado. Cuidado. Não, guarda isso daí. Não vai comer, não. Cara, guardei. Tá até tremendo agora que você falou. O dente tá até saindo da caixa da boca. Sejam todos bem-vindos a mais um desafio da semana. Vocês bateram a meta de 30 mil likes. E quem está aqui novamente? O maior médico desse Brasil. O maior médico do Brasil. Tony Chopa. Eu sou Tony Chopa, com mais respeito. Doutor Tony Chopa. Qual é a meta pro vídeo de hoje, Chopper? Já deixa a meta logo no início. Tony 30 mil. Caraca! Nunca mais volto, Chopper. E continuamos com a parte 2 de ver... Qual era o desafio? Era desenhos animados. Desenhos animados. Então a gente vai absorver cultura. Ou seja, não pode Sasuke, não pode Megumi, não pode Levi, Ackerman, porque são tudo desenho desanimado. Desculpa. E ver desenhos de todos os tipos. Fechou, Chopper? Aham. Uh-huh. Posso dar play? Pode não, pai. Calma aí. Pai. Pai, eu sou seu pai. Deixa eu sair daqui, esse mapa... Não, é pai e gíria, pai. Pô, qual é, pai? O pai dele é o Zoro, pô. É, assustador. Cuidado com essa gilete na testa aí, menino. Canto. Onde você quiser. Onde você quiser. Seu lugar favorito. Não cheira isso. Não, é porque essa bola leva ele pro lugar que favorito dele. Tá tendo uma treta atualmente, eu vou lá. Essa é uma tangerina. Shibuya? É Shibuya? Sejam bem-vindos a Shibuya. Eita, porra, esse moleque é do pra virada, meu irmão. Olha ali que aconteceu, olha ali, ó. Anime, prédio. Virou um tour, era pra ser um vídeo de meme. É, virou um tour pro Shibuya. Que isso, meu irmão. Olha, eu vou entrar no mercadinho. Ai, meu Deus. O cara vai dar de cara com... Pai, quer... Se esse maluco der de cara com o Marito, fudeu, meu irmão. A Lari lembra um pouco a Lin Lin jovem, versão live action. É por causa do cabelo. Fica pinudo. Mas não confio no atender dessa loja, não. Ele é mais assustador. Ó, tem suco ali em cima, tem porquê. Que isso aqui, doido? Caraca! O que é isso?
tem comida congelada. Sim. Caraca, é o atendente mesmo. É o atendente, ele é doido. Ele tem dois dentes, na verdade. Olha aqui, tem revista. Isso aqui é Pokémon, ó, tá pra comer. Ah, então você já tá conhecendo mais o mundo dos desenhos desde o último vídeo. Eu tô, fugi de casa. Caraca. Você fugiu de casa por quê? Tony Chopper, longe de casa. Porque o Zorro chupou minha bunda e eu falei... Aí eu fui embora. Agora eu tô perdida aqui em Shibuya. Mas, gente, faz tem uma treta muito louca aqui, porque não tem ninguém andando nas ruas. Olha que preocupação tá aqui. É verdade, é verdade. É. Aconteceu umas coisas sérias, hein. Caraca, o tamanho do chapéu do Chopper quando ele chega perto da câmera. Parece o Toad do Super Mario, parece um cogumelinho peludo. Aí, rapidão, então. O YouTube Music é um app de música. E com o Music Premium, você fica livre pra ouvir mais de 80 milhões de... Então, já que você tá zoando a minha altura aí... Olha aí! Ó, agora vai ficar bem mais alto. Não, agora você tá gigantesco. Gigantesco o quê? Eu nem fiz nada! Caraca! Como assim? Caraca, como assim, velho? O que você tá falando? A Rainbow Ball tá diferente. Meu Deus, a câmera não chega nunca... Até que ela tá lá. Eu achei que ela tava parada em algum canto. A Rainbow Ball... Paul tá fazendo isso com você agora, Chopper. É, agora tô suando. Olha o tamanho do poste. Vamos assistir, então. Vamos assistir um vídeo. Que se aparecer, aparecer um Kaido na rua. Ô, não alcança, velho. Na verdade, não. Perigo de... Vilão! Feioso! Camelo! As poses do Chopper embaixo é melhor. Urso, urangutango. Ah, é, nessa parte do desenho, o Gohan, no caso do... Por algum motivo, na versão brasileira dessa dublagem, o Gohan começa a falar um monte de nome de mamífero diferente. Aí ele, fala mais algum nome de mamífero, por algum motivo. Enquanto na versão portuguesa ele começa ofendendo, né? É isso aqui. É o que tu é, chatado. Não, isso aqui não pode ser real. Meu Deus. Isso aqui é dublagem de Portugal? Isso é dublagem de Camelo. Era camelô, falou. O cara é vendedor de rua. Parece o Cebolinha xingando que ele pega e fala, pô, pessoa! Como é que você... Ih, o vazou. O Chopper é MC Pipoquinha. Achou que professor é xingamento. Foi isso. Foi isso. Vocês nunca viram aquele vídeo? Eu não posso falar. Vocês são family friendly. Eu tô pelando Cebolinha. Vocês me lascaram. Não, tá tudo bem. Olha quem tá aqui. Olha eu ali. É só eu que importa, né? Mano, perderam um cachorro no lago, velho. Essas horas, mano. Se liga, brother. Deve ser tipo... Olha, velho. Meu Deus, não sei ver a hora, mano. Mas, velho, um cachorro, mano. Perto de se afogar, velho. Mano, que raça que... Ah, não. Caraca, essa... a cara do Chopper ficando triste, porque chamaram ele de cachorro. Cachorro não é emo. Vou ter que esquecer disso. Não! Yeah! Não, deixa não, isso, Chopper. Deixa isso. Não vale a pena. Esse mundo não vale a pena. E agora, com as duas mãos. Incrível. É uma girafa. Não existe. Não existe? E essa cara, Chopper? Eu sou Gaara. Como assim, cara? Você envergonha nossa aldeia. Agora, ouça o tic-tac. Ah, só preciso de um cu. Não. Quem nunca? Quem nunca precisou, né? Quem nunca precisou disso na vida? Grudo bailão. Vai me ver dançando. Estilo gotiquinha, estilo só de sainha, vai. Mas eu queria entender o que que ele queria falar. Cucu. Qual é, Lari? Pô. Qual é, Mané? Olha o fim do polidense. Eu tô muito triste. Por quê? Porque eu podia estar lá no mapa de ataque com o Taito pra fazer isso agora. Ah, eu não, posso tá voltar bem. Lá. Eu ainda não acredito que há um ano a razão da minha vida era pegar você. Ai, que delícia. Ah, Zé da Manga. Isso. Vixe. Por que...
que você disse. E a Marinha querendo pegar o Luffy, né, Chopper? Ah, Zé da Mão! Lá ele, lá ele. É. O roteiro quer pegar ele também. That's the media nerd I'm compressing. At level 3. You don't want it to go to a level 4. O protetor, capítulo final. Eu quero ver essa porra, velho. Jibs, tem uma cena de Avatar, nem... Nesse estilo eu também nunca esqueço. É qual? Você ficou esperando uma coisa, né? Não vou fazer. Uma coisa, velho. Sabe quem também gosta de brincar na chuva? A minha mãe! Foda. Top. Uau. Foda pra caralho. Calma, dá um prêmio pra esse cara. Pelo amor de Deus, para! Me deixa te ver agora e eu aquela boca. Tu não é a minha mãe, mas já chega. Esse aí, mano. Esse aí é só pra quem é muito velho. Só quem é muito velho vai saber de qual é dessa porra. O Zuko fala muito sério pro tio dele. Eu não vou tocar pra você, tio. Pode crer. Filho de graça! Sai da frente, escreveu no leão, palco meu! Isso é um absurdo, eu quero eleição! Droga, droga, droga! Foda pro São Jorge, mas tu é o maior dragão! Meu Deus! É verdade. Essa é uma verdade. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Ô, seu do Drauzio Varela. Você tem uma amarela aí, porra? Para um cavalo! Eu amo o Toad, ele é muito bom. Pelo amor de Deus, para! Igualzinho, velho. Não é fácil. É engraçado, né? Quê? Não. Não, gente, não. Claro que é. Não. Tá numa fase. Estamos em outubro. Não, mas quando eles fizeram isso aí, devia ser... É setembro? Não. É o quê, Chopper? É o quê? Você falou... É que tem que dar pra receber, né? É verdade. O que você tá falando, cara? Tem comentário. Que isso, cara? O legal é que, tipo assim, a Lari, ela é esculachada. Tipo, o Silva, ele tenta manter o decoro. Minimamente. Ele tenta não rir dessas paradas. Vocês já viram o Mickey cantando Shino no Gaiwa? É muito bom. Como? Quem? O Mickey. Não vi. Não. É tipo, puta Shino, sorgo. Essa é a imitação do Chopper do Mickey, entendi. Tem um Mickey aqui. O Donald claramente falaria isso. Eu acho que é, me diz que é. Olha o timing. Olha o Chopper dançando. Que é isso? Cara, que daí foi esse, cara? É o Chopper que faz compilado, hein? Vazou. O que é considerado bonito na versão de desenhos animados sempre me fazem rir. É verdade, cara. Ah, o Chopper é bonito. O Chopper é bonito. Eu sei. Olha aí. Ih, quem tá aqui? Quem tá aqui? Florinho! Olha eu! Que é isso? Vamos ver. Ah, tá. Os traços de One Piece. Os traços de One Piece. One Piece psicodélico. Chopper é um parente não assumido do turma do Mickey. Oi, é. Nem sempre foi o ano, cara. One Piece nem sempre foi o ano, rapaziada. É isso que vocês têm que entender. Tá bonito todo dia, né? Que fotos são essas aqui? Pô, não tem como tá bonito todo dia, cara. É todo mundo tem um bad hair day, cara. Tem um ponto. Ó, tira isso daí! Tira isso daí! Não sei do que é isso aí, não. É o meu dublê. É dublê. É o seu dublê? Dublê. Olha como eu tô aqui no chavoso. Olha esse filho de satã aí. Meu Deus, cara. Mano, mundo de Gumball é um perigo. Perigo é tá aqui na rua, deixa pra calçada. É verdade, faz sentido também. Consegue lidar com suspense? Então não vai gostar quando eu... O quê? No próximo capítulo. Que raiva! É.
Chopper parece que vai tirar a diferença. Parece que o Chopper vai tirar uma diferença. Infelizmente, muito tempo nem sempre foi o ano, nem sempre. Eu acho que estou ok. Ah, não, velho. Não, tudo errado. Perdemos a mão aqui. Perdemos a cabeça. Não tá certo. Por que alguém marcou Tsuki? Por que o Tsuki? Por quê? Mano, a Dona Tromba. A Dona Tromba com os alienígenas. É? Sabia que ela tem um caso com os alienígenas? A Dona Tromba? Caso com alienígena. Ela tem. Trai o marido dela. Ela trai o marido dele, o Sr. Porco, com alienígenas. Que isso, rapariga? Que isso, cara. Não, mas é Dona Tromba? Quer dizer que o Sr. Porco, que é, apesar de ter 30 minutos de orgasmo, não satisfaz a Dona Tromba. Porque ele aparentemente não satisfaz a tromba dela. Vazou, Dona Tromba é travesti. Sim! Um dos nossos bebês alienígenas. Quem é esse palhaço? É o meu marido, alienígena. Ser corno. Ou não. Caralho. É tipo um namoro e é de namoro. Bem, você viu algum cavalo por aqui? Nem não vi cavalo. Nem comi seu cu. Quê? O que tá acontecendo hoje aqui? Nossa, bate com tudo na parede. Chopper, deixa mais family friend. Manda assim rápido pra gente recuperar esse vídeo. Não sei. Fala uma, canta uma música aí, Lari. Estilo gotiquinha de Juju. Ó, oh, caraca, ó. Oh. Quando eu tô perdendo no argumento, mas lembro que a pessoa não tem pai. Como assim? Eu sou ruim, eu só faço o que é bom pra mim. Será que eu sou ruim? Nossa, agora que você não tem pai, Chopper. Eita! Oxi! Ei, o Goku morreu! Calma aí, eu demorei! Quê? Seu pai morreu? É, o doutor. Ah, é verdade. Eu não tava falando dele, eu tava falando dos biológicos mesmo. Ah, aquele Zé Desgraça lá me abandonou, tô nem aí pra ele. Isso aí, foda-se. Você tá fake nerd? Você tá usando muita Rebobol. Rebobol. Você não falou que ia parar com o Rebobol? Não, isso é natural. É, esse modo é natural. Natural. É natural? Isso é natural. Eu tenho veredito, que Deus me ajude. Natural. Isso, claramente, é um... É porque, gente, o nosso menino Tony Chopper, vulgo Tony Chopper, tem uma genética muito boa, não é mesmo? Ele consegue ir de várias formas, não é mesmo? É natural. Meu amigo com o headset bugado dando a cal. Tem razão. Isso aqui é 100% real. Isso aqui é 100% real. Metade das vezes ninguém entende como eu falo, não. Abandonaram, deixaram o Chopper pra trás pra morrer, porque ele tinha o nariz azul. Não. Sim. Cadê o... Engraçado, né? Nesse modo aí, que é o modo mais humanoide, os chifres somem, né? Pelo menos aí, né? Eu me preocuparia por uma garota ter arrasado quatro braços. Ora, heróis não batem em mulher. É bom saber. Ai, você não disse que... Eu não tô de herói agora. Olha o Chopper Sanji, Chopper Sanji. Com isso, nós encerramos o nosso desafio da semana. Se vocês querem o Chopper de novo no canal, 40 mil likes. 40 mil likes. Não é verdade, Chopper? 40 mil likes, não esqueça de comentar Reno, porque é muito importante. Reno, comenta também... Reno é... Lari bonito, oi Lari, passa tão número depois. Não, que é isso? Desculpa, que eu sou cara... de Sanji, né? Tem que interpretar. Que é isso? Não. Senhorita Lari! Larissua! Tô brincando, eu sou casado. Você é casado? Você é casado com quem? Sou casado, eu amo mal. O cara é casado com a droga. O cara é um Zé Droguinha mesmo.
Eu achei que ele fosse casado com aquela Hannah Mink que rolou lá, lá em Zou. Você é casado com a Rumble Ball? Obviamente, você tá louco. Senhorita Lari! Então tá bom. É isso, pessoas. Então, Lari sua! Ele volta e comenta Reno aí. Fechou? Pena dele, meu. Faz propaganda do seu canal, Chopper. Se inscreve lá no Twitter. No Twitter? No Twitter? Arroba DJ Rogério. Brincando. Se inscreve lá no meu YouTube. É Batata com VR. Isso, tá aparecendo na tela. Batata com VR. Caralho, é Batata com VR. 357 mil visualizações? Caralho. Muito obrigado. É claro que vai expulsar. É claro que vai expulsar. O cara tá talaricando a mulher dele? A todos os membros do canal, agora sim. Tchau. Tchau. Porra, muito irado, mano. Vou ver mais. Eu vou trazer mais do Silva pra gente ver, cara. Sem sacanagem. Muito legal. Muito maneiro mesmo. Just a little bit. That's the baby. Incrível, mano. Muito bom. Eu vou...